Olhe em volta. Há muito mais para ser visto do que a caverna onde vive. As sombras nada te dirão. Padecer é o destino de todos. Mas seguir o sistema não é obrigação de ninguém. Questione, mude. Pode não servir a ti, mas com sorte servirá aos futuros tu que ainda virão. Makes us stronger than ever.